Thank you.
Boa tarde, amantes da Selva Valorosa! Sejam todos muito bem-vindos e muito bem-vindas a mais uma transmissão aqui da Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos, em que vamos encerrar o ano com aquele incrível valorante que a LBE traz para vocês. E para conduzir essa transmissão de hoje, que teremos a grande final, eu tô aqui com ela, a minha grande amiga Framboesa. Boa noite, minha querida, como é que você tá? Boa noite, DV, boa noite quem tá aí conosco nessa transmissão. Como o DV disse, a última do ano, mas 2024 promete muito aqui na LBE, então fica por aqui que a gente traz algumas novidades. E DV, chegamos a uma grande final hoje, dia 16, a última do ano, e cara, a expectativa lá em cima, né? Claro, nós teremos um jogo, pra quem não sabe, como a Fran muito bem pontuou, vai ser uma MD3 aqui entre as equipes da Rotec e Amigos contra a equipe da Unreal, valendo premiação em dinheiro. Para vocês que não conhecem os campeonatos aqui da LBE, eu vou explicar de uma forma bem rapidinha. São campeonatos feitos pela Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos, em que eles fazem os torneios New Era. São premiações, são campeonatos com premiação, porém inscrição gratuita. Então, se você tem vontade de chamar a sua equipe, de você reunir os seus amigos para poder competir, as inscrições são gratuitas, tem um período em que elas ficam abertas e é só você se inscrever para, quem sabe, levar essa bolada. E falando em premiação, Fran, diz pra gente quanto é o primeiro e o segundo lugar. Bom, primeiro lugar vai levar quinhentão, né? Deve ver que aí nesse final de ano já ajuda a comprar aquele presentinho. Ô, Natalzão, hein? O Natal vem forte. E o segundo lugar fica com 250, que também já dá uma ajuda de custo aí pra comprar alguma coisinha pra passar o Natal em grande estilo. Eu tô muito feliz de estar conseguindo encerrar a última transmissão aqui da LBE do ano, porque, pra quem não sabe, a LBE foi que me forneceu as portas no começo da minha carreira, foi onde eu comecei no meu primeiro trabalho, assim, né, como caster, e do mesmo jeito que eu estou começando, que eu comecei lá atrás, né, eu estou podendo encerrar com chave de ouro o ano de 2023, que tivemos várias transmissões. A Fran mesma já conseguiu narrar comigo, né, os campeonatos de Wild Rift, de League of Legends. A LBE, ela sempre traz campeonatos muito bons para a comunidade, fomentando o cenário Tier 3, né? Fomentando tanto o cenário de Wild Rift, quanto de LoL, quanto de Valorant. E tô sabendo que vem coisa boa por aí, mas não posso falar nada. Só digo para você, se você quiser saber o que vai acontecer, eu digo para vocês seguirem a LBE nas redes sociais, né? Porque tem no TikTok, tem Twitter, tem Instagram, tem onde você quiser para poder pegar as informações. Então segue lá, @LBE_GG no TikTok, no Twitter LBE Oficial e no Instagram LBE_GG para saber quando vai ter o próximo campeonato, seja de Valorant, seja de LoL, seja de Wild Rift ou de coisas novas que possam surgir por aí. Será que a gente tem um spoiler aí, alguma coisa? Não pode não falar. Posso, não posso. A produção me... Não, mas assim, 2024 promete muito, né, DV? A gente teve bastante novos lançamentos aí de alguns jogos de FPS mesmo, então quem sabe a LBE não traz aí pra nós uma transmissão, né, com esse FPS que não é tão novo, mas lançou uma nova versão, né, DV? Vamos deixar aí no ar? É, vamos deixar jogar. Vai que, né? Joguei, né? Vai que tem pescador aqui, consegue pegar informação. Mas é isso, nós estamos aqui para transmitir a grande final, o Melhor de Três. Para quem não sabe, Melhor de Três é a equipe que fizer dois mapas que já foram, inclusive, decididos aqui pelas equipes, consegue levar a premiação e o título de grande campeão aqui da Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos. E a gente já tem os mapas, né, Franzinha? Em que vai ser os nossos palcos de confronto no querido Valoras, né? A famosa Selva Valorosa. Bom, hoje então a gente vai encerrar o ano com Ascent, Heaven e Bind, que são alguns mapas já que a gente bem conhecido aqui, né? A gente joga pragmático, Framboesa, aquele que vocês estavam jogando um padrão, um padrãozinho, né? Os clássicos, nada demais, mas assim, a gente não tem um mapa novo, né? Algumas coisas assim, mas assim, sinceramente, a gente tem o Iso aí e eu tô muito animada de ver para ver se ele aparece, entendeu? Mas assim, a gente já vai começando, então, os picks. E olha ali, já pegaram o Iso e ele veio. E eu quero ver como vai ser, porque ele é um campeão novo. Exato. E
Cara, eu tô numa expectativa para ver ele num competitivo, porque ele tem as skills muito boas. Assim, ele não é o melhor duelista, né? Para algumas pessoas, as pessoas não acham ele o melhor duelista, mas na mão de quem sabe jogar, ele pode fazer a diferença muito grande. E ele veio e vamos ver como ele vai ser utilizado, DB. E eu tenho um bordão especial para Ultimate Duelist Verdade, você que falou até sobre. agora não foi solto. E quando soltar, eu tenho certeza que vai viralizar. Já É tô avisando hoje. para os nossos observers. Alô, observers! Quando o Iso tá, joga na câmera do Iso para a gente poder fazer aquele bordão maravilhoso e eternizar as jogadas dos jogadores, né? No espaço-tempo, assim como eternizar momentos para vocês. Eu estou muito feliz, eu estou bem emotivo, porque, como vocês podem ver, eu estou num lugar maravilhoso, na casa de alguém que eu admiro muito o trabalho, que é o Celord, uma pessoa, um excelente narrador, uma pessoa incrível. Me deu a chance de poder narrar aqui no setup dele. Para quem não sabe, eu estou em Saint Paul, São Paulo, porque amanhã eu vou estar participando de uma premiação, daí podendo ser melhor narrador, hein? Eu acho que foi legal, hein? Foi legal a indicação, né, Franzinho? Acho que. Tô com moral, tô com moral. Ah, pô, que isso, tá? Tu tem uma moral muito grande, né, DV? Pra quem não conhece o DV, eu vou puxar o saco dele um pouco. O Ah, DV, opa. ele começou recentemente na narração, né, guys? E, cara, ele vem numa crescente muito grande. Eu tenho aí, é uma. Tenho o prazer de estar do lado dele aí, desde. Eu conheço o DV há um ano, mais ou menos, já por Sim. aí. E ele vem numa crescente muito grande. Tenho muito orgulho dele, ele sabe disso, a gente é amigo Obrigado. pessoalmente. Então é isso, DV. Tomara que amanhã seja o teu dia e a gente vai descobrir hoje quem é que vai levar essa premiação, né, DV? Era isso que eu ia falar. Hoje é dia da grande final de Valorant aqui da Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos, em que nós vamos conduzir a última transmissão do ano. Papai Noel vai chegando com presente, a LBE vai chegando com presente também, porque não é só as equipes que ganham, vão ter quiz após o primeiro mapa e após o término dessa partida. Vão ter mais quiz com três perguntas para o chat. E se você quiser souber sobre Valorant, é só digitar. Digita e deixa a DM aberta, porque a nossa produção vai falar com vocês, para vocês poderem também serem premiados aqui, né? É Natal, é LPE, você sabe como é, né, Franzinha? Os jogadores ganham, os times ganham e também a comunidade de esportes, principalmente quem está assistindo a transmissão. É importante, né, DV? Porque a gente sabe que para isso aqui tudo acontecer, tem que ter não só o campeonato, né? Mas os times têm que abraçar essa competição e o chat, né? As pessoas, os espectadores também são de extrema Perfeito. importância, porque com eles aqui a gente faz tudo ser mais bonito, né? Eles ali acompanhando os times, apesar de não serem times muito conhecidos, já tem ali uma Sim. fanbase, né? A família ali sempre presente, os amigos mais próximos, então super importante então a LBE trazer essa competição para também se descobrir, né, DV? Porque assim, a gente sabe que é importantíssimo a gente ter esse cenário, vamos dizer, de tier 3, para as equipes se acostumarem com esse tipo de competição. Porque Perfeito. às vezes tu forma um time ali, tu tem as pessoas, os amigos. As pessoas do teu time, vocês jogam juntos, vocês estão treinando, mas às vezes não tem uma competição para vocês realmente se porem à risca. E a LBE trazendo isso para nós é importante porque fomenta esse cenário e faz as pessoas quererem, né? Até porque tem premiação. Então, querendo ou não, tu tem um incentivo de querer ganhar mais, além de a vitória ser muito gratificante, tu ter alguma coisa em troca também faz tu ter um hype muito grande. E sem contar, né, que não só novas promessas do cenário podem acabar surgindo, como a Fran bem pontuou, mas equipes que se consolidam, o cenário T3 ele é importantíssimo. Olha só tudo que a Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos está fazendo para vocês. Cara, campeonato com transmissão, layout super bonito, uma equipe super profissional, com premiação, né? Inscrição gratuita, com premiação em dinheiro. Então, assim, você não perde nada, você só ganha quando você participa dos campeonatos da LBE. Seja você jogando, seja você, no caso, competindo, né? Ou seja você assistindo também, uma vez que o nosso chat ganha com os três quiz que nós fazemos após a primeira partida, bem como após o término da partida. Queria falar para vocês que a nossa produção informou a gente, né, que tivemos alguns problemas técnicos ali, estão recriando a partida no exato momento, e o primeiro mapa é o um mapa da Ascent. A gente já viu uma composição bem diferente sendo
no caso, colocada pelas equipes aqui em prática, com ISO em composição. Gosto muito de ISO, uma vez que ele funciona como um bom segundo duelista. E talvez ali um flexinho, como se fosse... Não é um bem iniciador, vamos ser sinceros, porque o iniciador ele justamente tem essa função de iniciar, spotar, atordoar os jogadores, fazer todo o suporte para o duelista poder entrar. Mas a partir do momento que ele é o segundo entry, você consegue talvez arrumar ali como se ele fosse um certo flex. E gostei bem da composição, Fran. É que o ISO, ele... Tu pode utilizar a ultimate dele de várias formas, né? Não só para ganhar um X1 ou algo assim. Mas, por exemplo, clicou na Spike, tá desarmando. Tu consegue puxar essa pessoa para outra dimensão, impedindo que ela desarme a Spike, mesmo que tu perca o X1, dependendo do time, ela não consegue terminar de desarmar a Spike. Então, ele tem essa função de conseguir tirar, ele literalmente tira alguém de jogo, leva para essa outra dimensão, onde tem só ele e tu. É um X1 franco, né? O X1 vem do LOLzinho, mas é um X1 franco ali entre... E quem acertar... E não tem skill, né, DV? É X1 mesmo, é na bala. E quem ganhar ali consegue... Dia de São Cosme e Damião. É só na bala, exatamente. Então ele tem uma... Ele traz algumas skills muito importantes. Claro que ele não vai ser tão impactante quanto outros duelistas podem ser, mas ele pode ser utilizado sim como esse segundo duelista, como tu estava dizendo. Ele pode ajudar o duelista a entrar com mais facilidade nos Spike Sites. Não vejo ele como um pique, tipo, onde um time usa um duelista ter apenas o ISO, porém ele é muito interessante sim trazer para uma composição. E nós estamos agora adentrando o mapa da Ascent, o primeiro mapa desse confronto série melhor de três entre as equipes da Unreal contra a equipe da Rotec Amigos, em que Frambuesa, nós, nesse exato momento, começamos a partida! Tomando duas composições. Rolo, faz a primeira eliminação, esse é de onde vai participar. Agora devolve o abaixo da medida. O jogador caindo para cada lado, o Raid já desfaz um pouco da vantagem numérica que tinha a equipe da Unreal. Cai dos jogadores para cada lado. O Manto Sombrio tampa a visão, principalmente ali da região do céu. A Wake tá logo ao seu lado, enquanto a Spike vai sendo plantada pelo Lendary. A Winter tenta na trocação, a Wake leva melhor. Choque Dart agora para tentar localizar, mas o jogador, né, dá um certo dano. Mas mal sabe ele que o seu Nemesis tá logo ao seu lado, logo embaixo também, DDD. Vem tentando fazer o pre-fire. SH leva melhor no confronto, 2 contra 2, Spike plantada. A Wake cravado na mira, faz a flecha sinalizadora pra tentar localizar o jogador. DDD leva melhor no confronto, faz a eliminação. Só sobra o SH, em que ele vai tentando trocar, mas foi encontrado, eliminado. Retake perfeito por parte da equipe da RTQ, 1-0. Cara, foi um entry muito forte, né, por parte da Unreal. Eles rusharam, então, esse Spike Site, conseguiram até o plant da Spike, mas acabaram perdendo bastante agentes no início das trocas. Retake muito bem feito, o ISO acabou perdendo ali. E só pra completar, né, a gente tem quase espelhado, então, ali as composições, né, DV? Trocando esse ISO pelo Kayo, que foi o que a gente tava conversando. O ISO, ele não vai ser um entry duelista, mas ele pode sim fazer esse papel que o Kayo faria, obviamente não com as mesmas skills, mas ele pode ajudar tanto quanto um Kayo ajudaria. Ai, a Wake abre na região do meio, o Lenero devolve na xerife, faz cantar. Olha só como vem a brisa de impulso, mas assim, Stolo tava ali com aquela Stinger, faz a melhor na troca. 3 contra 2, Wimper. Pela região do meio, tenta dar uma acalmada no jogo, mas o Raider Runner não deixa isso acontecer. A Bulldog canta e late demais, Frambuesa. A Wake vem abrindo pela região do meio, aquela Marshall. Consegue trazer o jogo de volta? A equipe da Unreal, sendo que a RTQ estava na vantagem, tinha um armamento melhor e acabou sofrendo um pouco ali, viu, Fran? Isso, e a Unreal tá bem meada, né, DV? Vai ser bem difícil eles conseguirem fazer, então, essa jogada. O Omen ali tá com pouca vida. E olha só, essa SH acaba pegando a Spike, recuando. 45 segundos no relógio, jogadores da Unreal vão rotacionando em direção ao Spike 7 da via. O Awake tá cravado, suspeitando daquela movimentação num off-angle interessante que não deixa justamente o Alarmobô saber do posicionamento dele. 30 segundos no relógio. 30 segundos. SH
vem junto do seu companheiro de equipe através da garagem com calma, né, dele. Agora já começa a acelerar mais um pouco do passo, faltam 20 segundos, pouco tempo, Manto Sombrio tá apontando um pouco da visão, mas ainda assim a paranoia foi muito bem utilizada, a Wake abre no primeiro jogador, já faz a eliminação, vem tentando passar, pulandinho, a Wake novamente, 3 eliminações na conta dele, e vai cavando e provocando, abrindo 2-0 para a equipe da RTQ. A Wake jogou muito bem aí para o time da RTQ, né, conseguiu trazer... Runner já leva o primeiro jogador, já bate o segundo logo em sequência, 3 jogadores da União caídos. O avanço da RTQ foi calculado ali pelo longo da A. Winter, gravado pelo tijolo, esperando o avanço do seu adversário, mas o Rotex já pegou toda a informação, sabe do posicionamento do Inter, acabou errando disparo, mas consegue finalizar o jogador. Quase que deu aquela leve pinada. Só sobe o Lendary e minha amiga, pra fazer esse round, ele vai ter que ser lendário, coisa que não vai acontecer, o Rotex não vai deixar. E a RTQ, num round perfeito, faz o 3-0. Eu vou defender aqui o Rotex, a gente sabe que de costas é mais difícil. Tu conseguir atirar, entendeu? Ele deu aquela pinada ali, mas de costas é mais difícil. Jurídico, mas, assim, de jogadores de costas ali foi acionado. Foi aqui, acionado aqui. Mas falando sério, DV, foi perfeito. Muito ruim isso pra Unreal, tá? Porque sim, era o melhor armado deles. O time da RTQ ainda tava com as armas do segundo round. Eles perderam e agora eles vêm com meia compra só para o quarto round e eles têm que começar a pontuar. Já foi localizado pelo Drone Coruja, da Sim, tenta fazer o confronto, acaba levando a pior. Abre 2 jogadores na mira dele e o Demon Trigger puxa qualquer... demais com aquela xerife. Acaba punindo. A Unreal vai avançando em direção agora pela varanda. A Wake leva mais um abate, devolve na medida. Um jogador caindo pra cada lado. SHX vem fazendo domínio. Wasted no confronto. Ali a xerife vai cantando pra cima dele. Mas ainda assim o DDD abre muito bem. Ele elimina o primeiro, abate o segundo. Vem tentando trocar mais um round da RTQ. Tá encaixado demais esse lado defensor, consegue fazer o seu quarto ponto. Apesar da Unreal ter trazido então esse First Blood, né, DV, a equipe da RTQ tá sanduichando eles, não dá tempo deles pensarem muito no que fazer. A partir do momento que eles têm, então, a informação de onde a equipe da Unreal está, eles já tratam de fechar por todos os lados a equipe e não permitem eles tentarem essa entrada em outro Spike Site e voltarem, porque sempre vai ter alguém cobrando esse retorno, esse troca de lados. Então talvez aí a Unreal tenha que pensar numa forma melhor de fazer esse jogo, porque novamente, já tem informação e eles já estão sanduichados. Eita! Acaba que a flecha sinalizadora já vai sendo utilizada, a flecha de choque, aliás, choquinho dele! Lendary, que reflexo é esse? Consegue ceder uma bala, mas ainda assim a abertura do Stolo foi perfeita! Vai caçando seus adversários na trocação intensa, movimento do braço, chamando ali pra dança, em que a equipe da RTQ só quer avançar, dominar, eliminar, e meu amigo, o festival aqui de São Cosme e Damião tá aberto, 5-0 pra RTQ, e Fran... vai se complicando demais agora para a equipe da Unreal. Vai sim, porque já vai ser o segundo round onde eles vão ter que fazer meia compra, né, DV? De 5 rounds, então 3 eles... O pistol, obviamente, não. Então só 2 eles não, eles jogaram com armado completo. O Izzo ali conseguiu trazer boas balas com a sua Odin ali pulando, fez uma coisa totalmente diferente. Mas jogaram muito bem, 5-0. A equipe da RTQ tá jogando muito rápido e a Unreal não tá sabendo como reagir a isso. A Unreal agora se espalha pelo mapa, mas quem tá se espalhando soltinho é o Awake. Abre o round com eliminação. Demon Trigger já ativa ali a brisa de impulso, que já foi cancelada. O Rotex vem tentando abrir um ângulo pra caçar o seu adversário. Ainda assim ele fura o Manto Sombrio. O Rotex consegue garantir o seu prêmio. 2 jogadores caídos, agora 3. Awake novamente. DDD chegou pra poder somar. Deixando tudo nas contas agora do Winter, sozinho no mundo, contra 4 jogadores, uma xerife e um sonho que talvez não vá se concretizar, porque ele foi desconfiado. O Winter abre no primeiro, já serve uma balaça que foi devolvida pelo Awake, 3 abates na conta dele e o 6º ponto para a equipe da RTQ, 6-0. Awaken de novo, né, trazendo então uma arma de longo alcance, conseguindo mais 3 abates, ajudando, né, DV, então a RTQ a trazer esse ponto. É um 6-0 que começa a ficar preocupante. A Unreal tem que entender
como parar o avanço da Awakened, que apesar... Da Awakened, não, desculpa, da RTQ. Porque apesar deles estarem na defesa, eles estão avançando muito rápido. Eles pegam a informação e avançam e acabam trocando na bala mesmo. A equipe da Unreal tem que estudar, talvez um pause seja interessante para conseguir, então, começar a trazer esse primeiro ponto. A fúria do caçador vem caçando a sua presa! Duas eliminações na conta do DDD. Abriu o round já caçando seus adversários. A equipe da Unreal tá um pouco perdida no mapa. Se enquanto eles não conseguem tomar o domínio ali do longo da A, ou do meio do mapa, RTQ tá tudo bem. Eles se espalham, fazem as trades ali, trabalham muito bem em dupla, principalmente com três jogadores pelo meio. A Wake, cravado, enquanto o Hidrunner já encontra, Spike já foi dropado, ele tenta antecipar ali. Junto com o Hidrunner, mandou do FPS, do africado, estolou, abre muito bem, assim, a paranoia conecta em cima do SHX, vencendo o sanduichado por lados, abre no primeiro, consegue fazer a segunda eliminação, mas ainda assim foi cobrado 7-0 para a equipe da RTQ, tá encaixada, e olha, eles querem sabadar rápido, viu? Eu acho que eles estão querendo fazer aí um fest desse jogo, deve, porque tá um 7-0, reza a lenda que o 7-1 vem aí? Esse... Será? Esse... Você tava fazendo 7-1, Framboesa? Cara, é que assim, o 7-1, ele é do brasileiro, entendeu? Ele tá... A equipe da Unreal tem que ganhar agora, DV. Fugiu. Eu tava com rodízio de pastel. Pois não, é. Que isso? Que rodízio de pastel? Agora é rodízio de bala, ainda assim não tinha, foi muito bem utilizado. Rodex participando da movimentação ali pela região da garagem, faz a primeira eliminação, já leva a segunda na mira. A Waker somando, mas é assim, Demon Trigger faz com que a tormenta de aço venha atormentando os jogadores do Rotex. Agora, Demon Trigger novamente acaba sendo o sanduichado, aparece muito bem na vocalização, vem eliminando, caçando. 8-0, foi instaurado o avanço pela região da garagem. E surpreendido também pelo meio do mapa, faz com que a RTQ consiga uma vantagem gigantesca aqui no mapa da Acid. Abrindo 8-0 na defesa, né, DV? O que é bem surpreendente. Mas, assim, todos da equipe da RTQ estão muito bem encaixadinhos. Eles jogam muito bem juntos, eles fecham rápido, eles cobram rápido. E eu acho que a RTQ tem algum churrasco, DV, marcado aí para mais ou menos umas 8 horas. Que eles estão querendo acabar com isso aqui rápido demais. Ah, não vamos estragar a brincadeira, não. Agora o manto sombrio já foi utilizado. A equipe da Unreal muda um pouco o jeito de jogar. Se espalha pelo mapa e vem jogando de forma mais cadenciada. Hidrunner já fez ali aquele manto sombrio, o famoso One Way Smoke, que ele só tem visão de um dos lados e que prejudica caso a equipe atacante tente avançar. Demon Trigger, com calma, travado, esperando o avanço, enquanto o Inter vem utilizando o Drone Coruja para pegar informação, principalmente da região do meio, já viu o Rotex. Mas ainda assim, a vantagem bélica é do Rotex! Rasga o primeiro jogador! Ainda assim, olha só como vem o Legendário tentando fazer a troca. A Guardian pune o primeiro, já leva o segundo, dois abates na conta dele. Vai fazendo, trazendo de volta a equipe da Unreal. Mas assim, o Wasted na bala, na trocação intensa, consegue levar melhor, abertura em dupla sendo realizada pelos jogadores da Unreal. Olha, caçado, acabou garoteando. E a equipe da Unreal com três jogadores, vantagem numérica e bélica agora, deixa somente o Hidrunner no ponto A. Enquanto eles têm essa informação, vão rotacionando direção ao Spike site da B. Lennary 30 segundos. Vem fazendo aquele trabalho de lurker, principalmente pela região do céu, enquanto o Hidrunner atuando pelo meio do mapa. O Demon Trigger, ele limpa o Spike Site para ter certeza de que o jogador da equipe adversária não esteja por ali. Spike plantado em situação delicada. Hidrunner pela garagem. Tem essa Vandal, tem salto sombrio. Tem também o manto sombrio para ser utilizado. O Demon Trigger está num off-angle bem interessante, dando aquele strafe bracinho pelo corredor enquanto ele vai abrindo ângulo. Com calma. Mas olha só a mira do Demon Trigger, num round econômico, consegue trazer o primeiro ponto e esperança para a equipe da Unreal 8-1. Cara, muito bem jogado pela equipe da Unreal. Percebendo então que a equipe da RTQ, eles estão fechando muito rápido, eles preferiram não acelerar para dentro do Spike Site, mas esperar então... Que a equipe da RTQ estava fazendo o quê? Tinha informação, avançava rápido neles. Então eles esperaram, conseguiram ganhar na bala DV da equipe da Unreal, da RTQ.
E, cara, já é alguma coisa, porque senão ia ser um 9-0, agora 8-1, eles têm que tentar trazer pelo menos esses 4 rounds, né, TV. Olha a pressão sendo utilizada pelo Stolo, o Afirma novamente, o Otex abre no primeiro jogador, mas acaba sendo eliminado pelo Wasted. Cobra na medida, SHX, e cobra com juros, né, 2 jogadores da equipe da RTK caídos. O domínio da RTK justamente pelo meio do mapa vem sendo entendido, Wasted novamente! Caça mais uma cabeça! Enquanto o Awake pensou duas vezes antes de avançar pela garagem. O Lendary tá cravadinho nele, só esperando o seu Nemesis aparecer. E o Nemesis vem aparecendo. Ai, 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 o deus do timing pode ser duro. No momento que ele foi dar a cara, foi no momento que o jogador retirou ali. Agora a equipe da Unreal começa a agressivar em direção aos Spikes 7 da B. Só que um Awake ali recua em direção aos arcos, cravado pelo corredor, pra quem sabe fazer a primeira eliminação com a Superator. Abre no primeiro jogador, já faz o primeiro abate. Ainda assim, vem tentando segurar o máximo possível. O salto sombrio foi muito bem utilizado pelo Hydro, não consegue fazer a segunda eliminação em sequência. 2 jogadores contra 2, 37 segundos, pouco tempo. Demon Trigger aparece muito bem. Treina o jogador. E agora é o clutch. Restam 30 segundos. Contra o Lendary. A Wake com essa Operator vem cá abrindo na mira! Ah, Wake é o nome dele! 3 eliminações! Puxa a guarda do seu adversário pra falar que o Spike Site B tá fechado pra reformas. Cara, o que a RTK agora fez foi o suco do Valorant. A Wake jogou muito bem e deve... O round começou muito bem para a Unreal. Se eu não me engano, ali, onde, quando eles entraram para tentar plantar a Spike no Spike Site da B, estava um 4x2. O Awake teve toda a paciência, uma boa ultimate do Omen também para fechar dentro do Spike Site, uma boa leitura. A RTK trouxe de volta o round, que era quase impossível. 9-1 deve estar ficando muito complicado para a equipe da Unreal. Se esse round tem nome, a gente pode dar o nome dele de Awake, né? Sim. Realmente acordou a fúria da RTK de conseguir emplacar, mas ainda assim a equipe da Unreal começa a se movimentar em direção aos Spike 7 da A. Tem 3 jogadores da RTK cravados ali, porque os outros 2 tomaram todo o domínio da garagem, pegaram informação, principalmente com o Drone Coruja, mas a rotação, a transição, acaba sendo localizada pela flecha sinalizadora, ainda assim que faz a primeira eliminação, Lendary. Wasted. Vem caçando. Agressivando de forma mais impetuosa. O confinamento já foi utilizado. Agora sem a ultimate também. O anular CMD como resposta. Vem tentando varar o Manto Sombrio, tampa o avanço. Mas assim, a Wake faz mais um abate. Pouco confinamento, muito bem posicionado. O Rotex aparece muito bem junto com o Silolo. Vem caçando os jogadores. E 2 retidos para cada lado. Meu amigo, confinamento trocado no Android, framboesa. Ainda assim, SHX começa a caçar a Rider Runner. Ele pune os jogadores, deixando somente a esperança da Unreal, que fez o fake ultimate, chama pra dançar SHX, deixando o sonho da RTK nas mãos do clutch, do Awake. Ele que trouxe o round anterior, vem buscando trazer novamente. Awake faz mais um clutch, 3 na conta dele, pelo segundo round consecutivo, framboesa. A Wake, ele tá on fire, ele não quer saber de nada, deve, ele tá clicando muito, mais um 3K pra ele, e novamente, a equipe da Unreal trouxe bons abates no início do round, mas não conseguiu segurar. A equipe da RTK tá sabendo fechar muito bem eles, e eles não estão nem conseguindo entrar no Spike Site, eles não estão conseguindo plantar a Spike, e isso acaba sempre deixando a economia deles muito ruim. Vamos para mais um round, DV, e é o último. Até agora eu não consegui ver a ult deciso. Juro por Deus. Olha só este Lolo. Nossa, ele tentou quebrar o Drone Coruja, foi baitado. Demon Trigger acaba punindo. Erupção das Brumas foi muito bem utilizada. Vai entrar nesse ponto em direção. Os Spike 7 B. Hydro Run aparece muito bem. Já faz a primeira versão, já leva a segunda. O Tex também na contenção. Apadreamento realizado. Derruba 3 jogadores agora da equipe da Unreal. Vem tentando uma trocação intensa. O Winter, mas acaba levando a pior. Porque o Rotex tá com a mira toda. Deixando somente o Lendary. Sozinho contra 4, a Spike dropada. Aqui vai se encaminhando mais um round para a equipe da RTK, Fran. Virar esse Ralph num 10-2 DV é bem complicado, porque eu... Ih, matando coleguinha? Que isso?
É pra somar KDA. É pra somar KDA. Faz o nano enxame, mas acaba que o Lenderon antecipa na movimentação, leva melhor no confronto. Posiciona ali o alarma robô pra tentar saber, pegar informação justamente do DDD, que tá muito marotado. A torre tá alarmou, mas não foi pra posição justamente onde tá o jogador. Ele vem baitando, chamando atenção pra ele abrir de ladinho. Mas o Awake treinou a sincronia da RTQ, puniu, encontrou 11-1 e vai se criando um clima terrível pra Unreal. Eu imagino, se a RTQ já era agressiva assim na parte da defesa, imagina agora que os lados viraram e eles estão no ataque, né? Aparentemente eles vão então rushar nesse spike site da B. E, cara, é agressividade. Eles estão trazendo essa agressividade na defesa. O ataque pode ser muito mais impactante, DV. E na forma que eles estão trocando, tradando e trazendo boas kills, eu imagino que eles vão querer rushar essa Killjoy, ignorando qualquer skill que ela tenha colocado ali pelo chão, viu? Tem no enxame? Beleza, a gente quebra. Tem a Larbobô? Beleza, a gente quebra. Tem torreta? Beleza, a gente quebra. A equipe da RTQ, agora, nesse momento de ataque, após o halftime, vai agressivando rapidamente pela garagem, a Wake fazendo a linha de frente, o Shock Dart vai ser quebrado justamente ali, aquele nano enxame, e foi bem utilizado. Passa, transiciona em direção ao Spike Site, conjunto a erupção das brumas, fecha a porta do mercado, a Wake abre todo o campo de futebol pra sua equipe poder passar. O Inter tá recuado do seu companheiro de equipe, o Leandro, tentando segurar o máximo possível na região do arco, mas são 4 jogadores contra somente 2, o Inter já leva o primeiro de DDD contra o segundo, mas olha só, esse rolou atrás muito bem, 3 jogadores caídos agora, 4, por parte da equipe da Unreal, sobra só o SHX encontrado e eliminado. 12-1 para a equipe da RTQ, sem papinho, Frambuesa. Match point. Eles não estão afim de conversa, DV. Foi o que eu imaginei que eles fariam. Eles não ignoraram totalmente, né? Mas imaginaram, então, onde os Wildcats da Killjoy estariam. Muito bem jogado pelo Sova ali, com a flash de choque. Conseguiu destruir isso. Depois de destruir os Wildcats do chão, era só de destruir a torreta. Eles rusharam, mas agora parece que eles vão tentar esse baitzinho, DV. Eles dividiram o time da RTQ. Talvez essa Spike vá para o Spike site da A. Mapa totalmente unilateral por parte da equipe da RTQ, falando neles, é que John entre frega, mas o Inter devolve, o Inter fala, aqui não, meu amigo, o Rotex cobra novamente, aparece muito bem, entrando na trocação, Rotex novamente, 3 abates na conta dele, vai abrindo o ponto da B e vai caçando ali, fazendo o bait da pistola. Será que vem? Consegue a quarta, eliminação, somente tem o Demon Trigger, ele quer finalizar, o DDDD vem pulando pra justamente, ele quer, sabe, fazer o Ace, vem fazer, não! Mas ainda assim, vitória da RTQ no primeiro mapa, abre 1-0 nessa série, Frambuesa. E não foi qualquer vitória, né, DV? Eles foram insanos nesse mapa. Eles controlaram o mapa do início ao fim. Foi um 13-1 amassando a Sonoro. Equipe da Unreal. A Unreal não soube como responder a equipe da RTQ. Eles foram sublimes do início ao fim. Trouxeram esse 1-0 em o quê? 20 minutos de jogo, talvez até menos. Mas eles foram muito 31, bem. É, 20 minutos, porque 10 minutos ali da transmissão. Assim. Então, eles trouxeram. O time tá encaixado, né, DV? A gente via ali que eles conseguiam tradear todas as kills que eles acabavam tomando. Eles tradeavam. A Wake, com aquela jeitizinha de OP, acabou com o jogo. Todos da RTQ jogaram muito bem. Mas se tem algum destaque que a gente pode trazer, foi o Awake. Por 3 rounds seguidos, se eu não me engano, ele trouxe um 3K. Isso é muito impactante durante o jogo. A equipe da Unreal... Inimigos não... dois. Pois é. A equipe da Unreal, DV, eles não conseguiam ter nem economia. Eles não conseguiam nem plantar Spike, não conseguiam tradear as kills. Eles foram muito dominados pela equipe da RTQ. Eles têm que rever isso pro segundo mapa, porque eles não podem deixar abrir um espaço tão grande, né, DV? Se eu não me engano, ali virou um 11-1, se eu não me engano. A equipe da RTQ teve que trazer só 2 roundzinhos, enquanto a Unreal teria que galgar aí uma escada gigantesca para chegar até o 13º ponto. RTQ jogou muito bem.
soube dominar o jogo do início ao fim, um jogo rápido, corte rápido, né, DV? Conseguiram então trazer esse 1-0 muito bem imposto pela equipe deles. 1-0 impetuoso. A equipe da RTQ abre essa série melhor de três com a primeira vitória no mapa da Ascent. E agora tá na hora do nosso querido chat ganhar também, porque nós temos quiz para fazer para vocês, em que vou começar fazendo a primeira pergunta, a minha amiga faz a segunda e depois eu faço a terceira e depois a gente inverte de novo para justamente vocês poderem ganhar seis prêmios aqui da LB. Então a primeira pergunta é: qual é o nome do mapa que apresenta uma paisagem gelada e nevada em Valorant? Essa é fácil. Essa é fácil. Opção letra A, Bind. Opção letra B, Split. Opção letra C, Icebox. Opção letra D, Raven. Deixa aí qual você acha. Deixa o número da questão junto da letra que você acredita ser a resposta e traz pra gente a segunda pergunta, Fran. Segunda pergunta, então, é: qual é o nome da arma que é conhecida por sua precisão e dano letal no Valorant? A. Spectre, B. Operator, C. Bulldog e D. Xerife. Será que a gente pode aqui conversar sobre o que o Awake fez com essa arma nesse primeiro mapa, DV? Se tu desse para ele uma faca sem estar molada, ele do jeito que ele tá com a mira toda do servidor, ele ia dar um jeito. Ele ia dar um jeito. Agora a terceira pergunta: qual é o nome do agente que pode criar cópias de si mesmo em Valorant? Opção letra A, Omen. Opção letra B, Reyna. Opção letra C, Brimstone. Opção letra D, Yoru. Novamente, deixe o número da pergunta junto da letra que você acredita ser a resposta. Agora nós vamos para um breve intervalo e voltamos já já para trazer o segundo mapa de confronto aqui nessa série Melhor de Três para definir quem vai ser o grande campeão da última edição de Natal da LBE, Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos, feita para você.
Estamos de volta após esse breve intervalo que tivemos na primeira partida. Mapa da Ascent, em que a equipe da RTQ fez um sonoro 13-1, mostrando para que veio de verdade para encerrar as competições da Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos, a nossa querida a LBE, né, o torneio New Era. E vamos para o segundo mapa desse palco de confronto, né, Fran? Cara, foi um verdadeiro amasso, né? Infelizmente, né, para nós que gostamos de ver uma gameplay, não conseguiu encaixar, não conseguiu, então, ler a equipe da RTQ, e do contrário, a RTQ só apertou W, só tinha W, deve ver, só tinha W no teclado dele, só apertou W, soube muito bem fazer essa trocação de balas, e cara, não tivemos o ISO usando a Ultimate, deve ver. Ah, tô muito... Mas agora a gente vai ter. E agora nós temos os vetos, na verdade, a seleção de agentes na telinha pra vocês. É porque eu confundi, é porque tudo é Riot. Aí eu... Peraí. Nós temos realmente um Gekko, uma Jett e um Phoenix no mesmo time. Uma Jett e um Phoenix. A RTQ realmente aí nos surpreendendo, né, DV, com os seus picks, né? A Jett ali na mão do Awake, que a gente já viu o que ele pode fazer com essa gente. Exatamente, tá. Ó, o olhinho tá aberto, tá muito... Cara, tá, ele gastou muito nesse último jogo, jogou muito bem. Trouxe ali o jogador que tinha vindo de ISO, trouxe agora um Gekko. Então a gente já tem aí uma mudança, né, devendo, talvez na forma da RTK jogar. Então, assim, inclusive, eu queria falar sobre esse Gekko. O Gekko, ele foi buffado no último patch, e para você quebrar a bang dele, né, quebrar o Dizzy, tá muito difícil. É realmente um agente que pode aparecer bastante por aí. E assim, Deve, se a RTK já tava avançando com a Jett, agora que tem Phoenix, Jett e Neon no mesmo mapa, no mesmo jogo, eles vão tentar fazer o que eles fizeram no primeiro jogo. Fechar a equipe da Unreal, trocar a bala e tentar sempre trazer assim, essa informação, primeiramente, e logo em seguida sanduichar a equipe da Unreal. Então a RTQ parece vir na mesma proposta que veio no primeiro mapa. É, aquele famoso, né, 0-0-11. Exatamente. Ninguém na defesa, todo mundo no ataque. A equipe da RTQ vem com uma composição bem interessante, como a nossa querida Framboesa
falou aqui sem controlador, mas com três duelistas, um iniciador e um sentinela, em que agora nós começamos a partida! Já com uma batida aqui da Unreal Rotex, abre o primeiro jogador, já faz a eliminação, o lendário já devolve o abate. Demon Trigger realizando domínio pelo meio do Spike 7 da B, enquanto o DDD já pegou toda a informação no ponto da A. Awake! Pedra! Acaba rasgando o seu adversário. Dois jogadores da equipe da Unreal caídos. E a prisa de impulso ali acaba sendo cancelada. DDD aparece muito bem. Hydro Runner também vem fazendo justamente aquela frenzy cantar. Só sobra os SHX. Esse que foi encontrado, eliminado. 1-0 para a equipe da RTQ. Sem papinho, como a gente falou. Novamente, né, DVs jogando muito agressivos na parte da defesa. Eles começam novamente na defesa, muito agressivos, e conseguem então trazer já esse primeiro round jogando como eles jogaram lá no primeiro mapa, né? Assim, eles pegam a informação muito rápida de onde a equipe da Unreal tá e acabam conseguindo fechar pra cima deles. E DV, eu posso sim, eu tenho TDAH, né? Eu tenho déficit de atenção. Mas quem ganhou foi a RTQ, não foi, não? Perfeito. É que tá o placar. Alô, produção! Tá 1-0. Ah, é verdade, é verdade. A equipe da RTQ que acabou levando o primeiro mapa. Exatamente. Não, mas fora isso, DV, vamos ver como a Unreal vai se portar, então, pra tentar segurar esse ímpeto da equipe da RTQ. Nossa. É complicado quando a gente tem um DDD de um ângulo interessante, principalmente em cima do Spike 7 da B. DDD novamente, vem brincando com perigo, puxa caçador de cabeças. Ainda assim, o Legendary tá peitudo na trocação. Hyder Runner leva melhor, faz a banda cantar, mas o Legendary já devolve na medida. Hyder Runner novamente, faz o segundo abate. Hyder Runner, 23 de vida e ainda assim deslizando para cima dos seus adversários, chamando a atenção para dança, para o confronto. Uma vez que o Spike foi encontrada. E só tem o Winter, pelo meio do mapa, tentando achar uma brecha, uma eliminação, quem sabe trazer um abate e pegar um armamento melhor. 50 segundos no relógio, Winter, esperando o erro da equipe da RTQ, que talvez não vá acontecer, uma vez que eles estão fazendo um manual do FPS ali, né? Marcação cruzada, tanto pela Neon quanto pela Jet, enquanto o Phoenix tá ali brincando, né? O Hyder Runner tá travado na mira, aparece no ângulo dele, três eliminações, o segundo ponto pra equipe da RTQ, 2-0. 2-0 pra RTQ, e a Unreal realmente não tá conseguindo jogar contra eles. Talvez deveriam tentar, assim, já que tem um déficit, né, por parte da RTQ, tem esse déficit de um campeão que não que vá trancar essa entrada deles pro Spike Site, talvez fazer um rush mesmo, jogar rápido para dentro do Spike Site, fazer um split para dentro da C, talvez seja mais interessante, já que a Neon tá fazendo esse avanço, talvez conseguir pegar a Neon e plantar pelo menos a Spike para manter uma economia seja bem interessante para a parte da Unreal. Ai, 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 tentou avançar para pegar informação, mas acabou sendo pego de surpresa. SHX abre o round com a primeira eliminação. Olha o Lendary novamente caçando os avanços imprudentes sendo realizado por parte da equipe da RTQ. Lendary acaba perdendo para caçadora de cabeças. Tololo também faz a Deus Norte boa de encantar. Dois jogadores caindo para cada lado, a Spike tá plantada. Vantagem de tempo por parte da equipe da Unreal. Estololô, dando pré-fire, veneno de cobra, não deixa que o jogador tente avançar, e olha novamente o avanço indisplicente, faz com que a equipe da RTQ acabe tendo quatro jogadores eliminados, só sobra o DDD, por posição no rendezvous, tenta fazer o disparo, mas acaba voltando ali, e ele vai pulandinho para poder guardar essa Vandal, só que, né, no meio do caminho havia um lobo guará, mas ainda assim o SKX tenta treinar. Provoca o seu adversário, o DDD chama pra dançar, o passo de caranguejo do Inter, o que ele fez? Só foi pra chamar atenção pro Wasted finalizar e a equipe da Unreal fazer o seu primeiro ponto. Unreal conseguiu então trazer o que eu tinha comentado, né, fazer esse split por parte do Spike 7C, já que tinha essa informação de que a Neon tava chegando rápido, o Koss provavelmente estivesse sozinha lá, não tinha quem trancasse realmente essa entrada deles pro Spike C, conseguiram pegar a Neon ali no avanço dela, rusharam o Spike Site e conseguiram então prevenir esse retake, né? Na troca de balas mesmo, eles conseguiram
matar os agentes, então, da equipe da RTQ, trazendo o primeiro round, deixando num 2-1, que é bem mais tranquilo do que o que estava acontecendo antes, né, DV? Sim, cara. Perfeito. A equipe da Unreal agora vem fazer, realizando um domínio com calma pela região do meio. A Wake, cravado com aquela perícia, mas olha só o avanço! Tenta fazer a eliminação do Rotex, mas acaba que o Wasted leva melhor o posicionamento dele. Acaba surpreendendo o jogador, e esses avanços por parte da RTQ estão começando a ficar carimbados assim por parte da Unreal. Unreal tá entendendo como se movimentar e já faz um estouro e entrada em direção ao Spike 7 da A. Spike novamente com aquela Operator, cravado na mira, o Prefire vai sendo realizado, a via expressa, enquanto o Ultimate vai sendo também, né, ativada, mas a Wake caça mais o jogador, chama pra dançar pro Stololo finalizar. Aquele dash, né, quebra-mouse foi realizado e a RTQ consegue fazer o seu terceiro ponto, 3-1. 3-1 para a RTQ, mas a gente percebe que a Unreal já está conseguindo ter uma melhor leitura do jogo, né, DV? Tá tentando cobrar, então, alguns abates, trouxeram e bons abates. RTQ agora no retake conseguiu jogar muito bem, conseguiu sanduichar a equipe da Unreal. 3-1 para eles, e realmente a Unreal consegue então pelo menos plantar a Spike, mas novamente armamentos mais fracos pro lado deles, a RTQ vem melhor para esse quinto round. Round armado por parte da equipe da RTQ, e novamente olha o avanço, aquele muda o posicionamento, o Rotex pela Domodor, tenta fazer a trocação ali, mas ainda assim a Ultimate já foi ativada, Rotex leva a primeira cabeça e elimina a segunda em sequência, busca a terceira Rotex, o Stololo no apadrinhamento, encontra um round perfeito pela RTQ, 4-1 e a equipe tá com a corda toda. Framboesa, se eu largar o freio, e o freio foi largado, a equipe da RTQ consegue pontuar novamente. Cara, a equipe da RTQ vem forte novamente nesse avanço na defesa, eles não estão nem aí pra nada. Tem duas APs agora, então, na mão deles, DV ali na mão do Awake, que já brilhou muito no primeiro mapa, e na mão do DDD, que tá de Chamber, então a gente sabe que tem essa habilidade maior com esse tipo de armamento. E, cara, Unreal precisa voltar pro jogo, fazer aquele split que eles tinham feito no round que eles ganharam. Nossa! Abre no primeiro jogador, já faz a eliminação, o Inter já treina. Mas olha o Rotex, muito bem posicionado, já viu toda a movimentação. Vai acabar surpreendendo os jogadores da equipe da Unreal. Abate o primeiro, tenta eliminar o segundo, mas o Ensted cobrou na medida. 3 contra 3, agora os jogadores da equipe da Unreal começam a agressivar em direção ao ponto da A, enquanto seu companheiro de equipe está do lado oposto do mapa, realizando domínio em direção ao ponto C. Parece que foi um domínio que eles tentaram realizar pelo rato, mas viu que tinha um Rotex ali. O Rotex ele tá alternando principalmente por onde bater e vai surpreendendo, falando em surpreender. Olha o lendário novamente! Ele foi muito bem utilizado pelo DDD. E esse que tá na coragem com essa Operator. Acaba levando muito prejuízo, ainda assim o Raider Runner chegou na contenção. Poço peçonhento, gelatina de limão já foi utilizada. Raider Runner, na trocação, o strafe bracinho. DDD tá cravado na mira, vem abrindo o ângulo, já viu a arma do jogador, errou o disparo, mas não errou essa caçadora de cabeças. 2 contra 2. Com calma, enquanto o Wasted vem realizando todo o controle da sua ultimate, mas o Legendary pega de ladinho o segundo ponto pra equipe da Unreal, 4 a 2. Bom, bem jogado ali pela equipe da Unreal. O Phoenix da equipe da RTQ até conseguiu dar um baitzinho ali no início do round, não conseguiu trazer todas as kills que ele tinha potencial, e isso culminou então da equipe da Unreal conseguir rotacionar, né, DV, pegou bons abates. Boa ultimate da Viper ali, segurando a equipe da RTQ, impedindo eles chegarem nessa Spike Site. 4-2, eles estão conseguindo segurar um pouco pelo ímpeto da RTQ nesse mapa. A Odin ali não deixa que os jogadores da Unreal avance, mas ainda assim a Wake resolve recuar. Tem a brisa de impulsos ali, enquanto o Demon Trigger vem achando um ângulo, buscando brecha pra cima dos jogadores da RTQ. A Wake já viu ali o predador explosivo, no ângulo de lado, acaba fazendo a primeira bate do round. Wake tem ali os seus rastreadores para saber a informação e o posicionamento da equipe da RTQ.
Mas ainda assim, né? São quatro jogadores no Spike 7 da A, porque o domínio todo do longo da C já foi instaurado. Ele já sabe que não tem ninguém por ali, mas ele não fazer o primeiro abate, mas ainda assim acaba pinando. Ai, ai, não, meu querido. SHX acaba levando melhor. Solo já cobra. Na medida, vai lutando com o Minion pra poder atordoar o adversário. A Odd cantando, mas o Operator canta mais alto. E o Rotex, o Navalita pra cima dele, faz o quinto ponto, equipe da RTT. Olha, esse domínio que eles estão fazendo nas extremidades dá toda a segurança para que eles consigam realizar um stack, Fran. Deve, é um mapa com três bombs, e mesmo assim eles conseguem fazer fechar a equipe da Unreal num ambiente só. Eles conseguem, então, avançando. Agora trocou, né? Não é mais a Neon que faz esse avanço pela Spike Site da C. Tá sendo o... Cara, o Chamber. E, cara, avanço pelo meio. Pesca o primeiro jogador! Festival de pescaria tá online nesse sábado. Novamente a popada, mais o Legendary. Olha, e cavou, tá? O que é isso? E quase foi cavado, hein? O Rotex resolve recuar pra tentar sofrer mais um disparo. Mas o Rotex acaba dando aquele tempo pra balinha. Leva melhor. Consegue o terceiro, Rotex! Que é isso? Vai em busca agora do quarto abate! Rotex é o nome dele! Uma bala pra cada um, pra que nenhum dos seus adversários possam reclamar pra Luísa. Recarregar pros fracos, né? Ele com quatro balas conseguiu fazer quatro abates, né, vê? Que jogada incrível do Rotex. Ali teve um pouco de farpa por parte da Killjoy, da Unreal. No início do round, ela acabou ficando sem bala e foi muito cobrada por isso. Um a um, eles tentaram avançar no DD e o Rotex, com esse Fênix, tá jogando demais, conseguiu trazer esse 4K, DV. Acaba levando melhor, o Wester também consegue fazer mais um abate. A equipe da Unreal freia um pouco o modo de jogar. Se eles estavam agressivando bastante em direção às extremidades do mapa, eles esperam o avanço, avanço esse que aconteceu. Olha o Solo, cobra com aquela Odin, já joga o Dizzy. Não pega informação de ninguém, resolve cravar do lado do rato. Olha como veio o Legendary pulando, solou novamente. Mas o Inter cobrou na medida. Vem abrindo o Spike Site, o Raid desliza, faz dois abates, o terceiro! Em um deslize, ele acaba neutralizando todos os jogadores da Unreal. Olha, Fran, tudo que a equipe da Unreal tá fazendo tá dando errado. Tá na hora de pausar. Vai. Ah, a gente tinha conversado sobre isso já no primeiro mapa, tava um 5-0, eles não pausaram, não acredito que agora eles vão, mas o que a equipe da RTQ tá fazendo é insano, DV. Aparentemente todo mundo ali sabe dar 3K, porque é 3K pro Rotex, 3K pro Raid, o Awake que já trouxe vários 3K, apesar de ele não tá brilhando agora nessa parte da defesa, a equipe da RTK tá muito bem servida, DV. Ultimate já foi utilizada, batida sincronizada em direção ao meio, Double Door também. Consegue fazer o primeiro abate, já leva o segundo, ele tenta eliminar o terceiro em sequência. Raider Runner vem deslizando, mas a Guardian canta, cobra, pune. A Wake novamente ali pelo apadrinhamento, mas o Rotex, ele leva três jogadores, tenta finalizar o quarto. Chama atenção pro Awake poder acabar com o round de oitavo ponto pra equipe da RTQ. E pra Blueza, posso falar? Pode, por favor. Vai se criando um clima terrível aqui no mapa da Raven. Então, novamente a equipe da RTQ jogando com muita liberdade. E ter esses três duelistas na parte da defesa tá fazendo eles avançarem sem medo. O Fênix ali a gente sabe que tem as duas bang, ele tem cura, então ele consegue trazer muita, muita facilidade para ele próprio. Então assim, novamente, avançando na defesa, a equipe da Unreal tá paradinha, DV, mas... Acabou localizando o jogador, fica numa situação desesperada. Vai pulando, atirando a torta direito, ainda assim consegue fazer o abate. Mas é abate de cá, abate de lá, os jogadores abatidos, Raider Runner muito bem posicionado. Acaba fazendo a primeira eliminação, já leva segunda, terceira e finaliza com a quarta! Não é televisão de alta resolução, mas é 4K, Framboesa, na conta do Raider Runner. E esse corredor não tá escondido, não. 14 cyberatletas dropados só nesse segundo mapa. Segundo 4K para a equipe da RTQ, dessa vez na mão do Raid. E cara,
a equipe da Unreal pensou, ok, eles estão avançando, vamos esperar eles aqui na base. Não deu certo. Na bala, o Raid com a sua Neon conseguiu trazer 4K, impedindo até que a Unreal saia da base, né, DV? Pois é. Se a equipe da Unreal tem que atacar, quem tá atacando é a RTQ novamente. Olha o Rotex, sincronizando ali os tiros, a cadência, mas acaba que o Demon Trigger leva melhor, com a guarda, pune o jogador. Hydrowner vem pulando, chamando atenção pra tentar tirar um pouco da mira do Awake, justamente punir aquele avanço com o Operator. DDD, com calma, pixel a pixel, para encontrar mais um jogador da equipe adversária. A equipe da Unreal começa a operar em direção ao Spike 7 da A. São dois jogadores contra dois. A cortina tóxica já foi levantada para negar um pouco de informação. Enquanto o Awake entendeu essa movimentação e o DDD tá pelas costas novamente, vem surpreendendo os jogadores. Caça a primeira cabeça! Deixa pro Awake agora finalizar com a faca! É churrasquinho do sábado! Décimo ponto pra equipe da RTQ só nesse halftime! Eles estão brincando, DV. Pra eles, isso daqui já virou um treino, basicamente. O que a equipe da RTQ tá fazendo é insano de assistir. Eles estão jogando muito bem. E, cara, eu fiquei com receio, porque eram duas operators, DV, na parte, então, da defesa ali. Mas, mesmo assim, eles conseguiram trazer esse ponto. Viram um 10-2. E agora eles no ataque, DV. É só W. Pois é, se na defesa a equipe da RTQ estava atacando, imagina agora. Para quem não sabe, tivemos o halftime. A equipe que estava na defesa, que é a RTQ, passa a atacar. E a equipe que estava no ataque, é um Real, passa a defender. Mas, na prática, a RTQ está atacando novamente. O disco foi muito bem utilizado, um dos 10 mãos quentes, acaba cegando os jogadores da equipe da Real. São convidados a se retirar, uma vez que o Inguinho vai em direção aos partidários para poder evitar o primeiro plant. Rotex abre o round com a primeira eliminação. SH já devolve o jogador caído para cada lado, mas era assim. Olha como ele vai agressivando, tomando todo o espaço. O Wasted vem dançando em direção ao Spike Site. Já consegue pegar a informação do jogador, mas a Xerife canta pra cima dele, deixando somente o Awake, o monstro da equipe, que foi posto na coleirinha, porque a Unreal consegue fazer o seu terceiro ponto, dando um fagulho de esperança pra trazer o jogo de volta. O Wasted conseguiu segurar, então, muito bem aquela B, com a cortina, né, dele ali, tirando bastante da visão. A gente sabe que o Winguinho ali nas mãos do Gecko ajuda, né, DV, nesse plant de Spike, até porque não precisa direcionar um jogador para plantar Spike, já que tem o Winguinho, ele faz esse trabalho, mas muito bem jogado pelo Wasted. Ele conseguiu se posicionar dentro do Spike site da B, trouxe bons abates. 10-3, ainda é ruim pra Unreal, mas já é alguma coisa. Mas no meio do caminho havia um Demon Trigger, e havia um Demon Trigger no meio do caminho. Olha a caçadora de cabeças, quase sempre jogador de lado. Wasted teve o apadrinhamento do Legendary, e a equipe da Unreal entendeu como jogar contra a RTQ. Se beleza, se eles estão atacando, a gente ataca também. Winter. Enquanto o Hydrowner já foi encontrado, eliminado, e o Winter acreditou, ele quando ele olhou falou, ué, já levou já? Todo mundo? Aí o Wasted, já acabei aqui. Ah não, tá bom, é só defusar. Então começa a defusar agora a Spike, e a equipe da Unreal, com esse round, consegue o seu quarto ponto. Conseguiu trazer então aí o quarto ponto. Importante, era o melhor armado para a equipe da Unreal, então é importante sim eles trazerem, até porque eles tinham melhores armas, né, DV? Agora começa a complicar talvez aí para a equipe deles, porque é uma compra full pela equipe da RTQ. A gente sabe que eles têm muita bala, mas sim, parece que a Unreal tá conseguindo entender um pouco como a RTQ joga, e talvez a RTQ tenha aí que tenha que fazer um novo plano de ataque, mas aparentemente eles vão puxar por esse rato e vai ser pro Spike Site da A. E o Winter, ele só tem aquela dia de xerife, né? Ele já tem que cortar a distância. Winter! Ainda assim já foi visto pelo Hydrowner, mas que não consegue finalizar. Winter novamente vai julgando seus adversários, ceifando. Awake devolve na medida, uma balaça. A equipe agora da RTQ numa situação delicada, com dois jogadores que aí vem tentando rotacionar em direção aos Spike 7 da CIA. Mas o predador explosivo já foi utilizado, a bola curva também como resposta cega. Na verdade, não cega o Legendary, porque o Legendary tá off-angle. Marotado, encontrado, eliminado. O jogador que não podia cair acabou sendo ceifado, mas o Winter
puxa a responsa com essa judge e valoriza de forma adulta o jogador pra poder ter aquela vantagem numérica. A Spike Side tá dropada ali, né, DV? Ai, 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 a bala do Awake. Um divide e um sonho. Awake, dentro do mundo sombrio. Não sabe que o seu Nemesis tá logo ao seu lado. Wasted, na contenção. Enquanto tem 44 segundos. SHX faz o pre-fire, revela a posição, o Awake pune, esse um de vida e um sonho, faz a brisa de impulso pra pegar a informação e passar pro lado, o strafe bracinho já foi realizado, mas o Wasted fala, aqui não, aqui ainda tem jogo e a Unreal sobrevive com o seu quinto round. 10 a 5, DV, eles estão buscando aí round a round, já são 3 sequenciais para a equipe da Unreal, então eles estão tentando fazer essa recuperação, e o que o Inter fez aí pelo rato agora com a sua Judge foi de extrema importância, conseguiu bons abates, conseguiu então que a Spike ficasse dropada ali no rato, então o seu time depois da morte dele só tinha que cuidar a Spike e foi o que eles fizeram, conseguiram trazer esse quinto round para eles, 10 a 5, importantíssimo. A luz de bravadora já pega informação, o Inter começa a recuar, mas olha só o avanço sendo realizado por parte dos jogadores da equipe da RTQ. Bola curva, não acaba sendo ninguém, as mãos quentes utilizado como resposta, enquanto o Inguinho vem tentando efetuar o plant spike. Lendary consegue garantir a primeira eliminação, uma balaça pra cima de Stololo que nem viu o tiro chegar. Novamente Lendary aparece muito bem, o Wasted ali na contenção leva mais dois jogadores, deixando somente o DDD encontrado, eliminado, e parece que a Unreal começou a encaixar. Aparentemente eles conseguiram então ter essa leitura muito boa que iria ser para esse Spike Site. Novamente, né, DV, eles tentaram o Spike Site da A, não conseguiram de novo. E o que a Unreal tá fazendo é muito interessante. Eles estão meio que oscilando entre vamos avançar na defesa, pegar informação e trocar bala, ou fazer o retake. E tentar fazer o retake foi o que eles fizeram agora, fizeram muito bem. Não permitiram que a equipe da RTQ nem entrasse no Spike Site. Eles estão pegando jeitinho. Estão pegando jeitinho as primeiras eliminações. Lendary novamente. O Lendary, ele tá fazendo acontecer aqui no mapa da Raven. A cortina tóxica tampa o avanço dos jogadores da RTQ, mas ainda assim, Rider Runner já consegue ter o primeiro contato ali, faz um ricochete elétrico, vai transicionando em direção ao Spike Site, consegue garantir mais uma eliminação. Rotex não sabe do seu Nemesis logo ao seu lado, já pegou informação do Wimpia, faz o pre-fire, a Wake aparece muito bem. 3 contra 3, a via expressa tampa a visão do Link da C, deixando com que os jogadores da RTQ consigam plantar e rotacionar com tranquilidade em direção ao ponto A. Rider Runner começa a efetuar o plant da Spike, enquanto quem corta a rotação é o Awake. O Demon Trigger vem limpando os cantos, olha o Awake, bem posicionado pela região do CT, tenta ceifar a primeira cabeça, busca a segunda e quase encaixa na terceira! Deixa o jogador Rider Runner com 7 de vida para poder converter o round. Não vem venenosa. O Rider Runner fez barulho como se estivesse indo pro rato, mas o Wasted não comprou essa movimentação. Já conseguiu localizar o jogador. Olha só, cravadinho, cravadinho! Garoteou demais, Rider Runner subestimou o seu adversário que consegue emplacar o 7º ponto e vai buscando, quem sabe, empatar essa série. E temos um jogo, né, DV? A equipe da Unreal entrou nesse mapa, eles estão conseguindo aí fazer round a round, buscar a equipe da RTQ, já são 5 rounds em sequência, muito bem jogado, o Wasted com a sua Viper tá conseguindo tirar a visão da equipe da RTQ, tá conseguindo boas balas, ele tá 20/10, ele tá conseguindo trazer bons abates, já trouxe o clutch aí então pra parte da equipe deles, e vamos ver agora o que a RTQ vai fazer, porque eles têm que voltar a clicar, tem que voltar a fazer a trocação, que é o que eles sabem fazer de melhor, DV.
E aquela coisa, a composição pune. Quando uma equipe entende o padrão tático da outra, pune demais. Hydrando vai avançando em direção ao Spike, o Lendero já faz a primeira eliminação, ainda assim ele vai pulando, tirando a mira. Começa a deslizar, agora o ultimate foi utilizado, mas ainda assim cancelado pelo Asgard SHX. O Ricochete não encaixou, mas o Rendezvous se reposicionou. Lendero novamente, abre do primeiro jogador, o Wasted já cobra, é o segundo. Deixando somente o Awake, sozinho no mundo, em que vai tentando fugir com a corrente ascendente, mas foi descendente direto pro chão, Framboesa, oitavo ponto para a equipe da Unreal. Abemos um juego. Abemos um juego. A equipe da RTQ tentou ali fazer o seu jogo rápido pelo DD, entrando ali por parte do DD e do Long da C. Conseguiu entrar no Spike Site, porém foi muito cobrada com isso. A equipe da Unreal fez essa rotação rápida, conseguiu cobrar com abates, e eles não plantaram nem a Spike, mas pelo visto, deve, eles vão tentar ir pela C, deixando esse chamberzinho no Lurker, tentando pegar aí uma rotação, costinhas, alguma coisa desse tipo. Pra quem sabe também efetuar um fake, né? Mas não, olha o Lendary novamente. O Lendary aparece! Vai fazendo acontecer e chover aqui pra equipe da Unreal. Lendary, o guardião do Spike Site da C, fechado pra reformas. Agora aqui não equipe... passa, né? Ele tá falando. Aqui não vai passar, mano. Não vai. A bala dele tem caixão demais. E agora a RTQ começa a mudar um pouco o fluxo de jogo. Se espalha pelo mapa. Rotex atuando pelo lado Modor. Enquanto tem dois jogadores da Unreal cravados numa marcação cruzada. O Demon Trigger é o primeiro a fornecer o contato, uma vez que tem a brisa de impulso. E além de fornecer o contato, fornece a eliminação. Winter acaba mordendo o Lobo Mod. Sabe da movimentação dos jogadores da equipe da RTQ em direção ao rato. O Aoi que ali acaba cego pela luz esbravadora. O Inter fica no ângulo em que ele não tem muita coisa além de fazer, além de trocar tiro. E ele troca, meu amigo! É jogador promoção! Dois pelo preço de um! E o Inter faz o inverno cobrar demais a RTQ. Nono ponto pra equipe da Unreal. O Winter is coming, será? Não, deixa pra lá. Enfim, dever. Winter is coming, gostei. O que a Unreal tá fazendo nesse mapa é surreal. A RTQ não conseguiu pontuar nenhuma vez depois do Ralph. Eles precisavam só de 3 pontos pra fechar o mapa, mas a Unreal disse hoje não. Tá buscando esse empate, né, dever? Eles precisam ganhar pra levar pra esse último mapa e eles estão se esforçando pra isso. E foi se esforçando bem. Demon Trigger novamente com esse Operator. Caça o primeiro jogador, mas o Inter já cobra, leva o segundo em sequência. O Inter aparecendo bem. E a casa vai desabando agora pros jogadores da RTQ. Uma vez que a Tour de Force cobra mais um jogador, faz mais um abate, vem tentando cortar a distância. DDD escutou os passos, só que olha pelo mapa, justamente ele vai suspeitar dessa movimentação. O DDD ele tem que operar, vai operando pelo link da A, o Wester vai dando um safe bracinho, chama pra dançar, enquanto o Inter vai cobrar essa facada! DDD é o nome dele, aqui a ganância! Trouxe o jogo de volta pra RTQ! Framboesa não pode perder round assim! Cara, o que a Unreal fez? Isso hypa muito o time da RTQ. A Unreal perdeu um round que não podia, DV. Tava ali um 4 ou 3x1 por parte da Unreal. Eles foram brincando, o Chamber tava com a sua ultimate open, ele conseguiu trazer então dois abates com a sua ultimate, o último com a sua arma, e trouxe o round de volta. Era pra ser um empate da Unreal, e no fim foi o 11-9 pra RTQ. O Thresh já vai, o Tubarão vai te pegar, a bola curva também acaba sendo dos jogadores, mas é assim, ele não consegue finalizar o primeiro abate, quem finaliza é o Wake, o Inter já cobra, mas a Tormenta de Aço vem, a Tormenta dos Sonhos agora da equipe da Unreal, já leva 3 eliminações na conta do Awake. A Awake novamente, tá com a brisa de impulso ativada, vem caçando, enquanto a Spike vai sendo plantada no ponto A. SHX, abrindo com calma, suspeitando que o Awake possa tentar avançar, e na verdade quem avança pegando informação é a Thresh, e o Awake já vai logo atrás, né? Ele pula, dá aquele strafe faca, Awake, abertura em dupla! Awake! Esse do Awake!
de aço, atormenta os sonhos da Unreal! Dever, o Awei que não tava aparecendo nessa partida, ele tava quietinho, ele tava na dele. Mas o que o DDD fez no round anterior, hypou demais a equipe dele e trouxe esse ace. É o 12º ponto, eles podem fechar o mapa agora e a MD3 também. A equipe da NTQ fica próxima, bola curva na cara do seu adversário, é bala deles. Rotex abre no primeiro jogador, já consegue fazer a primeira eliminação, vai jogando a mão quente pra poder se reposicionar. Demon Trigger acaba levando o melhor do confronto, devolve na medida. Um jogador caindo pra cada lado, agora precisa pro momento. Ainda assim, a equipe da NTQ avança pelo Spike 7 da C e consegue efetuar o plant com tranquilidade. Rui de cochete elétrico, convida o jogador a justamente se retirar. DDD pela Demondor. DDD na mira, o Rendezvous consegue fazer com que ele consiga sair. Ainda assim, não sai da bala da Lendary. Lendary aparece muito bem nessa partida, buscando o jogo. Mas o Stololo finaliza. Dois jogadores contra dois agora. Vem fazendo o totemzinho. A equipe da RTQ na cruza de mira. Vai fazendo o abate acontecer. É vitória da RTQ, a grande campeã dessa LB. Cara, a RTQ jogou muito bem esses últimos rounds, conseguiu dever trazer essa vitória, porque a Unreal tava galgando, a Unreal tava encostando, mas o que o DDD fez naquele round trouxe o jogo de volta para a equipe dele, e é GG deles, cara. Muito bem jogado, o DDD conseguiu... O que ele fez com aquele Chamber foi incrível. Trouxe o hype para a equipe, logo depois o Awake trouxe o Ace e foi só finalizar. A Unreal tentou, deve, eles tentaram com muita bastante força, mas não foi possível. A RTQ é a grande campeã dessa New Era. Parabéns à equipe da RTQ, que é a grande campeã aqui do torneio da LBE, edição de Natal e a última edição de ano. Ou seja, vai terminar com chave de ouro como grande campeã do ano aqui, né? Do final de ano, do mês de dezembro. Conseguiu aplicar um 13-1 impetuoso no mapa da Ascent. Perdeu um pouco de controle ali pela Raven, mas conseguiu emplacar ainda mais com aquela jogada fenomenal em que a facada, ela podia até acontecer, mas não daquela forma. Aquilo reacendeu as chamas justamente da RTQ conseguir pontuar e agora é a grande campeã levando a premiação para casa, Fran. Mas só quem vai levar é a RTQ, Fran? Não, pô, tem pro chat também, tem mais então, mais um quiz aí pro chat, lembrando, é só tu mandar o número da pergunta e a letra que é a resposta aqui no chat e deixar tua DM da Twitch aberta, que quem ganhar vai ser chamado aí pela produção na Twitch, então a gente pode estar ganhando aí alguns prêmiozinhos, né, porque não é só os jogadores que ganham aqui não, DV, o chat também ganha. E eu vou estar lendo aqui então a primeira pergunta, DV, e logo em sequência tu lê a tua, pode ser? Perfeito. Fecha então. A pergunta é esta: o que é o Echo Round em Valorant? Alternativa A, uma rodada em que os jogadores economizam dinheiro para os rounds futuros. Alternativa B, uma rodada em que todos os jogadores compram armas poderosas. Alternativa C, uma rodada em que todos os jogadores se movem silenciosamente. Ou alternativa D, uma rodada em que os jogadores se comunicam apenas por eco. Segunda pergunta, qual é a arma corpo a corpo padrão em Valorant? Opção letra A, faca. Opção letra B, machado. Opção letra C, espada. Opção letra D, cajado. Essa daí... Essa tá muito easy, né? Foi o que decidiu o jogo, DV. Foi o que decidiu o jogo, hein? É a dica. E a última pergunta, então, é... Qual é o nome da organização que criou o Valorant? Letra A, Blizzard Entertainment. Letra B, Riot Games. Letra C, Valve Corporation. Ou letra D, Electronic Arts. Perfeito. É pra ganhar. É de Natal. É presente. É presente da LBE pra vocês. Então coloquem a numeração da pergunta junto da letra. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já já com uma possível entrevista de um dos jogadores da equipe da RTQ. Vamos para um breve intervalo, voltamos já já. Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos feita pra você.
Estamos de volta após esse breve intervalo que tivemos, após a conclusão dessa série melhor de três entre RTQ contra a equipe da Unreal RTQ, essa que é a grande campeã aqui dessa edição do LBE, da edição de dezembro, a edição natalina, né? Alô, Natalina! Ou alô, seja, vão Natalina. Levar R$500 para casa e o título de grande campeã. E para trazer, né, uma entrevista aqui para vocês, saber mais sobre a partida, nós estamos com ele, né, o monstro Pedro Awake, o duelista da equipe da Rotec e amigos, que vai colar aqui com a gente para ter um bate-papo, Framboesa. Vai colar e a minha cã foi de F, tá? Foi que nem aquele round da faquinha lá, vocês me perdoam, mano, mas é que... Vou cutucar aqui, te enchendo o saco aqui. Para, acorda, cara, para, o que é isso? Que é isso? Acorda, sai daqui, acorda, sai daqui, para. Me perdoa aí, gente, mas minha cã foi de arrasta para cima, igual o que aconteceu no primeiro jogo, né? Tamo aí com o Awake. Muito boa tarde, Awake. Primeiramente, parabenizar aí pela grande vitória de hoje. Vocês jogaram muito, amassaram, mano. Obrigado. Boa noite, Awake. Eu fico imaginando aqui, né, como deve ter sido. Sabador pra você, né, meu querido? Primeiro mapa 13-1. O segundo teve um leve deslize ali, mas eu queria conversar principalmente, né, sobre qual é a sensação de ser grande campeão aqui da LBE. Ah, mano, da hora demais, tá ligado? Jogar campeonato, já, tipo, ganhar, muito da hora, mano. Tipo, joguei com meus amigos, né, mano? Os rapaziada, firmeza demais. Joguei contra meus amigos também. Quem era o Rotec? Como assim? Porque Rotec é amigos, né? Aham, uhum. Ah, Rotex é o Fênix, ele Rotex JN. Perfeito. Deixa eu te fazer uma pergunta. A ideia ali no primeiro mapa, né, da composição, você pode falar um pouco mais pra gente? Cara, no primeiro mapa, mano, na Ascent, a ideia é, tipo, nós fez a comp básica, mas nós botou o estrolô de ISO, perfeito, né, no lugar do Keio, né, que normalmente é. Porque... Gosto muito, inclusive, disso. É, mano, boneco muito da hora, o estrolô, como ele joga muito de ISO, o cara gosta muito desse boneco, nós deixou ele com o boneco, tipo, o cara joga muito bem, então não tinha por que fazer ele jogar de Keio, tá ligado? O bagulho era deixar ele mesmo com o boneco de conforto. Confortável. Às vezes a melhor decisão, né, de conforto nesse tipo de situação é muito bom. Tem alguma pergunta, Frezinha? Cara, eu tenho uma pergunta, é mais sobre o que aconteceu no segundo mapa ali, realmente. Vocês tomaram vários rounds, né, em sequência ali. A gente até tava falando que a equipe da Unreal tinha conseguido ler de vocês de uma certa forma, mas o que no meu ver, trouxe aquele o mapa de volta pra vocês foi aquele round 4x1 do DDD ali, que ele tava com aquele chamberzinho, tá voltado, e o que ele fez, assim, trouxe um hype diferente pra vocês continuarem, pra vocês voltarem pro jogo? Ah, sim, com certeza, principalmente depois que o cara errou a facada nele, né? Nossa, sim! Aí nós saímos da sequência de derrota e não conseguimos fechar o mapa, né, mano? Depois dessa jogada dele. Aquela facada que vocês deram, eu vi que a equipe da Unreal sentiu, né? Eles sentiram, tanto que afobou, tentando devolver a facada, mas acabou sendo indisplicente, aquilo ali trouxe vocês de volta ao jogo. E aquela coisa, né? O time campeão, além de ter sido bem impactante no primeiro mapa, teve um primeiro halftime muito forte, né? Vocês conseguiram aplicar muito round de sequência. Você pode falar mais pra gente qual era a ideia da composição? Porque, tudo bem, vocês tinham três duelistas... E estavam agressivando na defesa. Vocês já estão acostumados a jogar assim? Fala mais pra gente. Eu vou ser sincero que a rapaziada pegou o boneco pra trollar. No foda-se mesmo. E aí nós teve que jogar com o que tinha, né? A rapaziada já gosta de jogar avançando de Killjoy, de Sova. Então, como tem três duelistas, o Chamber e o Gekko, só rushamos mesmo. Acredita que o Gekko possa voltar pro meta depois dessa atualização? Ah, ou é possível não. Como segundo iniciador, mas como primeiro, muito difícil, porque não tem spot, não tem, tipo, Sova Fade, não tem spot, tá ligado? O Gekko, então só como segundo duelista, um suporte a mais, talvez. Perfeito. É, e eu vou aqui dizer pra vocês que o DV tá triste, tá? Que não teve uma ultimate do Iso pra ele dar. Ele tá com o bordão pronto. Eu tô com o bordão pronto. Acho que já é o terceiro campeonato que eu vejo ele falar: hoje eu vou narrar a ultimate do Iso. E nada. Entendeu? Ele zica instantâneo. O DV tá aqui, ele não consegue narrar a ultimate do Iso. Eu vou soltar aqui. Eu vou aproveitar. Eu vou pedir pro Awake, que é o grande campeão aqui,
E eu quero ver se a opinião dele, né? Porque ele, como jogador, ele imagina ele deve reassistir a voz sendo narrada. Eu quero saber o que você acha, Wake. Seja sincero. Tá? Uhum. Vamos supor que tenha um ISO na partida. Você seja o ISO, uma suposição. A Wake já utiliza sua ultimate. É hora do duelo! Vai na trocação intensa, leva a eliminação, consegue fazer o abate. O que você achou? Cara, eu acho que fica pica, viu? Gostei, então. Obrigado, Wake. Ele foi sincero. Só que o Stone Luke não vai dar muito certo aí, que ele conseguiu perder todos os X1 de ISO na asset, mas de resto... Se fosse contra o player, dava suave. Entendi. A farpa com o próprio time tá liberada já, aparentemente. Não, então, né? Já que tá farpando, então vamos lá. Meu querido, parabéns pelo título, parabéns pela premiação, parabéns pelo jogo, foi bem impetuoso, principalmente o primeiro mapa. O segundo teve alguns deslizes ali, mas aquela jogada DDD trouxe o jogo de volta. Então eu quero que você mande um recado para as pessoas que estavam assistindo vocês e torcendo por vocês. Mano, tipo, eu postei no Twitter, né, que eu ia jogar, postei a transmissão, sei que várias rapaziada que me segue aí tava vendo. Então, mano, muito obrigado aí, né, por ter assistido o nosso jogo, e é isso, mano. Próximos campeonatos também, vou dar meu máximo, se tiver transmissão em próximos campeonatos eu vou postar, e é isso, mano. Muito obrigado pelo mundo aí que assistiu, mano. E o que a gente pode esperar de 2024 de Awake nesse ano que tá por vir? Muito pug de jet, muito dash pra frente, muito pouco valorizamento. É, sincero, sincero. Sincero, soltou perfeito. A coleira, o Awake já foi. Não só ele, né? Aparentemente o time dele inteiro só tem W no teclado, só sabe andar pra frente, só. É aquele teclado que tem um W gigante que você dá um soco assim? Exatamente. Aí ele vai. E, Awake, a última pergunta. Pros seus adversários, o que eles podem esperar de vocês? Se cair contra de novo, vai perder. Sucinto. Pode ter certeza disso. Sucinto, perfeito. Awake, muito obrigado por ter participado. Parabéns aí pela conquista do campeonato. Espero tudo de bom para vocês. Até para os familiares de vocês aí, um ótimo 2024. Bom final de ano e até já. Obrigado por tudo, viu? Valeu, irmão. Boa noite, obrigado por tudo. Bom final de ano para você também. Valeu, obrigado, Awake. E agora chegou a hora, né, que a gente tem que se despedir. A gente tem que se despedir e eu queria, antes durante esse momento de despedida, eu queria agradecer. Eu queria agradecer a todos vocês que disponibilizaram desse sábado para assistir a gente. Eu queria agradecer a você, Fran, pelos comentários maravilhosos. Eu queria agradecer ao Rando, queria agradecer ao Marinho, ao Caio, que sempre me forneceu muitas oportunidades. Queria agradecer ao Hardex também e ao Obama. Agradecer a toda a equipe da LBE que faz isso acontecer. Agradecer aos times e também aos jogadores. Fã, muito obrigado por tudo. Que vocês tenham um ótimo final de ano. E eu vou 30 esse final de ano, hein? Já tô avisando. Dia 30 de dezembro, 30 anos que eu vou fazer. O 15 em cada perna é real. O 15 cada perna chegou pro DV calvo, né, mano? Não tem como. Não tão calvo, ó. Não. Que isso? Como assim não tão calvo? Dá uma desgraça de... Ah, para com isso. Mas, então, DV, já que a gente se despediu, também vou acabar me despedindo aqui. Muito obrigado pela LBA por me chamar mais uma vez. O último do ano é muito especial, né? A gente até devia estar aqui de Papai Noel, né? Ou DV mais infelizmente. Pra quem não sabe, eu não estou no meu cenário, eu estou no cenário do incrível Celord. Pra quem não sabe, Celord é um excelentíssimo narrador de Rocket League, de Valorant, ele disponibilizou aqui a casa dele. Muito obrigado, Celord, obrigado, Saltbang e Volpini também, por disponibilizarem, porque eu estou em São Paulo, não estou em January River, estou em St. Paul nesse momento. Isso mesmo, então acabou aí que a gente não conseguiu trazer uma live temática, mas é isso, agradecer a toda a equipe da LBE por ter proporcionado, né, não só para nós casters, mas para os times durante esse ano aí de 2023, vários campeonatos com premiação, então impulsionando o Tier 3 do Valorant, não só do Valorant, né, mas do LoLzinho, do Wild Rift aí, então que 2024 eles continuem prosperando e tamo junto com todo mundo, tamo junto com os times, com a galera que acompanha. Eu, o DV, eu tenho certeza que o DV adora aqui trabalhar, então, com essa equipe, eu também gosto muito. E, cara, 2024 muito próspero aí pra todos nós, né, DV?
boas festas de final de ano. Agora é hora de estar com quem a gente gosta, de aproveitar, treinar bastante, porque ano que vem tem mais Valorant, tem mais LoL, tem mais Wild Rift vindo aí, não só na LBE, mas principalmente aqui. E agora a gente se despede por aqui. Muito obrigado a vocês, um ótimo final de ano, um beijo, um Feliz Natal, ho, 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 o Natal já vai chegar e a LBE vai se encerrar, mas ano que vem tem mais. Um beijo e até lá. Liga Brasileira de Esportes Eletrônicos. She got a body like a goddess, and she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. And if I'm really being honest, I know I could be everything she needs if she let me get on it. Yeah. So come here, baby, listen close, hold me tight, don't let me go. Girl, you know that I'ma want you all my life. So much left to do, except for falling in love with you. So I'ma let you keep me up another time, but please don't stay the night. Don't try to change my mind.